He is selfish. He's happy. Monitor, gente. Sem sinal aqui no ponto final. Tá ali, 771, tudo ouro camelado. É uma linha de grafite que a gente volta, né, do Rio pra cá. E agora eu fazer a grafite. Morreu um caio abaixo de barriga, um chassi, né, se eles vêm no leque, esse aqui não tinha um leque, Frontex, sim, da aviação tentativa.
aqui, Maria Paula, gente. Maria Paula. Thank you.
estágio que passamos aí, ainda presidente Russo. Thank you.
ventilando lá, não tá saindo aqui não. Só pode olhar.
Vale Leopoldina. Central.